Aí pessoal, mais um vídeo Auto Center FR para vocês. Vamos hoje vou fazer uma troca da bucha da coluna do i30. Vou fazer um vídeo mais rápido aí, porque hoje tá muito lotado. Sexta-feira tá, graças a Deus, tá bem lotado. E eu já tenho um vídeo anterior aí, o passo a passo. Porém aqui é mais para registrar, mas vamos lá. Ó, tá aqui o i30, ó. Esse i30 aqui, é um cliente que veio através do canal. Olha aí, ó. Barulho que todo i30 faz, pessoal. Deixa eu ligar ele aqui. Deixa eu pegar a chave lá de novo. Eu sempre tiro a chave do contato, vamos lá. Vou pegar aqui a chave do i30. A chave do i30 eu peguei. É um barulho semelhante, pessoal. É um barulho semelhante. É um barulho semelhante a do Veloster, tá? É o mesmo sistema, só muda a coluna. Ó. Ligado, ó. Viu aí? Parecido, igual o barulho do Veloster, tá? Vamos trocar, eu vou desmontar essa coluna e vou mostrar pra vocês o estado da bucha de direção. Da bucha da coluna da direção, tá bom? Aqui pessoal, no i30, o que eu tô fazendo? Eu tô fazendo umas marcações que muitos me perguntam: Fábio, como é que eu não faço pra perder a posição? Olha, faz isso aqui, é simples, ó. Pega uma caneta, aqui ó. Eu pego essa caneta da Piloto aqui, ó, que é muito boa, ela não sai fácil, tá? Uma caneta que não sai fácil. Ó, eu marco aqui, ó. Marco na peça, marco aqui. Lá embaixo também é muito importante, tá, pessoal? Para o volante não ficar torto. Olha lá. Viu lá, ó? Faz essas marcações simples aí, ó. Na hora da montagem fica perfeito, pessoal. Não tem perigo de o volante ficar torto nem nada, tá bom? Faz as marquinhas, vai desmontar a primeira vez. Você vai aí, show. Opa. Isso. Você vai desmontar a primeira vez uma coluna dessa daí, pra você não se perder. Faz as marcaçãozinhas com canetão, cara. Vai dar tudo certinho, tá bom? Deixa eu botar a câmera pra carregar porque tá muito baixo. Aqui na bancada, a coluna do i30, pessoal. Então, primeiro passo no i30, você vai ter que soltar o módulo, tá? Arrancar o módulo. É uma Torx. Vou ver aqui e já falo pra vocês qual Torx que é aqui, tá bom? Mas primeiro passo aqui, arrancar o módulo, virar o módulo, depois tirar o motor, tá? Ó, o módulo tá aqui em cima, ó. Módulo, saca os 3 parafusos do módulo. Depois você vai sacar o motor elétrico, tá bom? Aqui pessoal, coluna já desmontada. Olha o estado da bucha, olha aí. Toda quebrada, tá vendo? O módulo que eu falei que você tem que arrancar, esse daqui, ó. Pode ver que você puxou, ele sai. Na hora de encaixar também com muito cuidado, porque tem uns pinos da central ali que pode colocar, mas se você saber o que está fazendo vai ser muito difícil dar algum problema, tá bom? Olha, vou tirar a buchinha para vocês verem, ó. Opa, caiu lá embaixo. É como sempre nessas horas, né, pessoal? Ó, aí. Vou pegar uma buchinha nova para vocês verem qual a diferença. Vamos lá. Aqui, ó. Original Hyundai. Vou pegar lá para vocês verem a diferença. Ó. Aí. Ó como é que ficou e ó como é que é a bucha, viu aí? Agora, vou limpar tudo, montar e já mostro pra vocês. A boca que você vai usar aqui, pessoal, ó. É uma T25, tá? Uma Torx T25, ó. Deixa eu ver se vai focar aqui. Não tem perigo não, é uma T25, tá bom? E pessoal, toda vez que você for desmontar esse tipo de parafuso, usa ferramenta boa, tá? Por quê? Se você usar uma ferramenta de má qualidade, é perigoso você espanar a peça. Usa ferramenta boa, compra um kitzinho desse daqui, ó. Ó, Makita é barato, já vem com a... Ó, já vem com a elétrica, que mesmo se você não quiser comprar o kit, compra o kit assim, ó. Tem tantos os soquetes, como as Fender, como as Philips. E tem hora, pessoal, isso aqui eu vou falar pra você, sem ferramenta é difícil trabalhar, tá bom? Vou montar aqui já, vou montar rapidinho pra vocês verem, ó. Tá aqui, ó. Bucha nova. Você vai fazer o que? Olha aqui, ó. Essa peça sai, tá, pessoal? Toma muito cuidado aí, ó. Essa peça aqui sai, ó. Tá vendo?
E tem uma posição dela, tá vendo? Esse bico aqui é pra baixo, pra mola, tá vendo? Ó, saiu, vai dizer que você bateu um ar e saiu. O pino pra baixo. Você vem aqui, ó, instala aqui, ó, lá dentro, ó. Mostra lá, Kaique, ó. Instalou aqui, ó. Ó, simples. Vem aqui, vira com cuidado, ó. Virou com cuidado. Encaixou, ó. Vai dar um... Aquela mola faz isso daqui, pessoal, ó. Ó, ó. A mola é pra pressurizar, tá vendo? Viu? Colocou os parafusos. Tá? Quatro parafusinhos. Não tem segredo, tá, pessoal? Ah, não. Não tem segredo, não. Vai encaixar aqui, ó. Já vem aqui, confirma o torque, vai uma catraquinha. Beleza. Beleza. Também. Viu aí? Muito fácil. Virou a coluna aqui, ó. Vira a coluna, tá vendo? Módulo. Olha pra ele, ó. Encaixou aqui, ó. Encaixou também. 3 parafusinhos. Ó, também pegou. Instalou, ó. É isso aí, pessoal, você viu? Muito simples. Obrigado, Kaique. Nada. Vocês viram a montagem aí? Muito simples, muito fácil e rápido. Não tem muito segredo, tem nada de segredo. Se você saber o que está fazendo, você vai se dar bem aí. Agora eu vou colocar no carro e já mostro ela funcionando. Nunca se esqueça também das riscas que eu mostrei pra vocês, ó. Pode ver que não saiu, viu aí, ó. Se você ficar mexendo no motor elétrico lá, você vai mexer na coluna aqui. Entendeu? Então toma muito cuidado, não ficar fuçando lá onde vai a estrelinha. Se você sair na posição aqui, ó, perigoso se você sair embaixo. Aí você perde sensor de ângulo, tá bom? Segredo, tirou, desmontou, colocou a buchinha nova, botou no lugar e acabou. Sem muito ficar querendo fuçar. A não ser se a luz de ângulo acender, é outra história, não tem nada a ver com a bucha. É um defeito já interno aqui, tá bom? Você viu lá, ó? Por que eu marco a peça? Tá vendo? Eu desmontei toda a coluna, ó, lá, ó. Quando eu vou montar, ó, é só encaixar, ó. Não precisa fazer força nem nada. Eu já peguei uns casos com os amigos meus aí, me ligou depois, que aconteceu? Eles montaram a caixa, ficou fora. Eu falei, meu, toda vez que você for montar, o que você faz? Marca a posição da tinta. Porque se você mexer lá na bucha da coluna, vai dizer que você mexe, ou na hora de montar, inverte, virou um pouquinho do lado, já vai mexer aqui embaixo, tá bom? Então, o que é o correto? Você sempre marcar ali, ó. Marca a junção da caixa com a coluna. E aqui também, assim, ó, eu já tô montando aqui agora, porém, olha aqui como é que ficou, ó. Perfeito também, ó, olha lá, ó, vê se saiu, ó. Já coloquei as chaves de seta, é só montar, pessoal, e vai ficar perfeito. Luz de airbag também não vai acender, porque você deixou o volante reto também. Vai essa dica aí, vai desmontar o volante sempre reto, tá, pessoal? Não desmonta virado, nem inclinado. Muitas vezes o que acontece? O parafuso, deixa eu virar aqui, o parafuso lá de baixo, nesse caso que ele já ficou pra cima. Aí você vai querer mexer pra virar. Aí se você marcar aqui, você não se perde. Se você soltar o parafuso de baixo lá e não marcar, você vai se perder, tá bom? Então vai essa dica aí. Marca com a tintinha que você não vai se perder pra montar a coluna. Aqui o i30 já montado, tá vendo? Sem marcação. Eu falo sempre, pessoal, uma coisa. Toda vez que você for desmontar plástico, não coloque chave de fenda, tá? Por quê? A chave de fenda ela vai marcar, vai deixar o plástico riscado.
vai desmontar, usa a ferramenta de plástico, essa daqui, ó. Eu sempre uso essa daqui para tirar, ó. Muito boa e simples, tá? Muito boa e simples. As ferramentas que você vai usar aqui, pessoal, ó. L10 bateria, a 22 para soltar o volante, catraca, o alicatinho para você soltar as travas, duas Phillips e a T40 que solta o airbag, tá? T40 que solta o airbag, é só isso daí. Ó, tá vendo? Cadê? Ó, cadê o tec, viu aí, ó? Um serviço simples de fazer, fácil. Simples de fazer, fácil e não dá retorno, pessoal. Não, não. Trocou a buchinha, você viu que tá estourada, acabou o problema. Tem casos que tem caixa de direção com defeito. Esse caso aqui não tem, tá vendo? Ó, ó, você viu, ó? Ficou filezaça mesmo, ficou bom de verdade. Você viu aí? Outra coisa também, faz isso aqui, ó. Vira tudo pra direita. Vira pro lado e pro outro. Zerou. Ó, você viu, ó? Não acende airbag, tá perfeito. Só entregar o carro pro cliente. Beleza? Aí, primeiramente, agradeço a Deus. Agradeço a vocês aí que nos acompanham. E até o próximo vídeo.